Como saber se você tem um hábito parafuncional de apertamento ou bruxismo? Primeiro, fique atento durante o dia se você não está apertando os dentes. Mas como é um hábito inconsciente, principalmente noturno, muitos pacientes não têm a menor noção de que tem algum tipo de hábito parafuncional como apertamento ou bruxismo. Alguns sinais são disfunção temporomandibular, que todo mundo já conhece como dores musculares, estalidos, dor de ouvido, dor de cabeça diária que aumenta com o passar do tempo. Mas também algumas pessoas não têm nenhum sintoma de disfunção temporomandibular, mas desenvolvem desgastes dentários chamados abfração, facetas de desgaste nos dentes por menos dor que sintam. Essas pessoas são prejudicadas na sua saúde dentária, porque muitas não sentem dor. E às vezes pacientes jovens chegam com a dentição completamente desgastada pelo hábito do bruxismo e não tem a menor noção. Então observe se você tem algum problema de quebra de dentes, desgastes dentários, sensibilidade ou abfração, que é uma lesãozinha perto da gengiva, como se tivesse o dente desgastando. Tudo isso são sinais de apertamento ou bruxismo.